Aí, pessoal do YouTube, tirei esse sábado quente aqui para dar uma volta. Nada para fazer, vou mandar um pouquinho no cerrado. Quero testar um kitzinho que eu montei de fogo e andar um pouco, tirar umas fotografias, desfrutar um pouco do cerrado. Essa companhia aqui desse rapaz e a baliza velha de guerra aí. Vamos dar uma volta aí. Ver se o kit vai funcionar. Kit primitivo. Quer subir na árvore? Vamos ver se a gente consegue subir na árvore aqui depois. Bom em cima, Josué? Bom, né? Melhor sombra que tem é de árvore, viu? Vamos andar lá pra ver se a gente faz o fogo lá? Vou te pegar então. Dá uma refrescada aí, Josué. Depois você me dá um gole aí, viu? Obrigado, você. Aqui tá calor, Josué? Aqui tá bom? Bom, né? O bambu aqui, né? A sombra. Espera aí que a gente vai junto. Espera aí, viu? A varinha, né? Tem um bambu mais especial para pescar sem ser esse. Lá do alto, lá do morro, lá em cima. É, ali. Certa parte é. Então vamos. Vem, Josué. Passou rápido. Assim mesmo, vem. Vamos lá em cima, lá perto. Fica caladinho, senhor. Sabe? Muito bem, aliás. Com certeza. Eu montei um kit de fogo primitivo, kit básico, aproveitando um presente que o D'Ambrosio me deu ano passado, que é isso aqui, ó. Um bornalzinho pequeno, um bocózinho, como eles chamam. É um kit básico. Filma aqui, Josué, pra mim. Eu aproveitei e fiz um soquete. Eu acho que uma das partes mais difíceis pra você fazer um fogo no boldril é usar o soquete. Então eu já deixei um soquete pronto. Ainda tem as outras partes, mas já é um começo. Aí eu tenho aqui o tecido carbonizado. Tenho aqui o fuzil, o atacante, para gerar a faísca. Deixo um pedaço aqui de borracha, se caso estiver chovendo, mas ainda coloquei também um pouco um pedaço de algodão parafinado. E tem aqui o algodão e o sisal para iniciar o fogo. São as partes mais cruciais aí para você poder gerar um fogo. Então, um kitzinho básico, mas é muito útil.
fazer um beco, né, Josué? Isso aí, né, filho? Tá gostando? De olho em baleza. Calma aí, viu? Apaga o fogo aí pra nós. Obrigado, viu? Vamos embora, né? Uma voltinha básica aí. Tá bom, Josué? Valeu. Então vamos nessa. Esse pau é muito bom. Ah. Vamos, Josué. Quer mais água?